Explicações pessoais. Pela ordem, vereador Flauzenin. Uma boa noite a todos. Vou dispensar os cumprimentos uma vez que já o fiz. Senhor presidente, na noite de hoje, tenho o prazer de usar essa tribuna com muito orgulho e parabenizando hoje a administração pela a renovação dos convênios com as entidades filantrópicas do nosso município. Entidades estas que têm a maior necessidade para poder prestar um serviço, na maioria das vezes, até voluntariado, para com os nossos irmãos mais necessitados. E também explicar a indicação do nosso projeto dos técnicos, da valorização dos nossos técnicos de segurança do trabalho na cidade de Tumbiara. Além do nosso efetivo de técnico de segurança do trabalho ser pequeno, nossos técnicos estão ganhando abaixo do teto salarial. Para que seja alterada essa lei, eu sei que o prefeito Zé Antônio e seu vice vá se mobilizar para valorizar esses nossos amigos, esses nossos companheiros, que eu cumprimento você aqui, que está aqui presente junto, nossos técnicos que estão presentes, muito obrigado pela presença, né? Que são eles que cuidam da segurança do nosso maior patrimônio, que é o servidor público. Eles é que estão ali do lado para poder fiscalizar os EPI, a segurança nos ambientes de trabalho. A valorização dessa classe é muito importante para nós. É uma classe que trabalha dioturnamente, né, para proteger os outros servidores. Então, conto aí com o apoio do nosso prefeito e de todos os vereadores em prol dos nossos técnicos de segurança de trabalho da Prefeitura Municipal de Tumbiara. Outra coisa que eu não poderia deixar de frisar é o meu grande amigo, Sargento Azevedo, que aqui está, me deu a notícia. Nós precisamos pedir um reforço emergencial ao nosso governador Marconi Perillo, porque não conseguimos, né, obter êxito na reversão daquela decisão judicial a qual retiraram os 10 policiais nossos hoje das ruas de Tumbiara para suprir a necessidade de agentes carcerários nos presídios. 14, né? Muito obrigado pela correção. Então, que o nosso governador se mobilize com a nossa cidade, traga para cá mais efetivo da Polícia Militar, valorize nossos homens aqui, valorize a classe da Polícia Militar, esses homens que são guardiões da sociedade itumbiarense. Fica aqui o meu pedido e o meu apelo ao governador do estado de Goiás para que ele traga para Itumbiara e honre aqui os votos que ele obteve. E agradecer a presença de todos vocês que nos acompanharam aqui. Muito obrigado a todos.